7 tipos de iniciante no grau. Primeiro, o que não usa freio. Segundo, o que acha que vai aprender sem treinar. Amanhã? Bora, mano. Consegue, amanhã é de boa treinar, né? É, viado, que vai estar mó bom, vai estar mó fácil. Esse tutorial desse canal é mó bom, mano. É, já, um dos melhores do YouTube que eu já vi. Da hora esse canal. Aí, ó, pra apertar o freio direitinho que não vai cair pra trás. Pode ir pá, os caras tá estranhando a cruzar as pernas. Aqui, ó. Entendeu? Ah, estranhando a cruzar as pernas, pode ir pá. E aí, mãe? Bora treinar hoje? Faz, não. Que viado, tá mó zoado, mano. Tem tá que dar os grampos e tal. Isso aí, a gente não vai aprender nunca. Mas aprendi vendo tutorial no YouTube, João. Mas aprendi na vida, né? É, os caras mitos do Galá de chave no tutorial, viado. Não, é o filme que eu falo, mano. Falou, chamou o filme. Pode ir pá, falou. Terceiro, fala que tá bom pro amigo, mas não consegue tirar a roda do chão. Ah, suave? Vai, já. E aí, tá manjando os graus, levando ô, bastante? Viado, quase levei um quilômetro hoje esses dias aí. Mano. Vai, quer ver, responsabilidade quer ver, aí, João, não. Tá vendo, João? Ixi. Tá desenrolado, João. Esperava mais, hein? É louco, João, pra botar as fotos. Dá até pra mandar um cruzadão, ó. Mano, nossa. Muito bom, hein, mané? Ah, não tem como não rir. Quarto, o que só dá grau na leve? E aí, pá? E aí, suave, mano? Já tá te chamando os graus na pesada, viado? Tá me ligado. Na mais pesada. Mandou aí que eu quero ver. Vamos ver se faz mesmo. Vou tentar bolar. Cadê a pesada, João? Quinto, o que leva pouco. E aí, viado, suave? Não. Mano, tá ligado. Essa bag é sua, mano? É, viado. Chavo, mano, deixa eu dar um grau que eu tô, ó, peso, filhão. Vai lá então, deixa eu dar um grau aí. Mostrar, mano. Eita, mano, tá bem, hein? Tô bem, tá. Bora aí mostrar, mano. Se liga, se liga. Cadê, viado? Não, tá morto, ó. Vai que tá levinho. Ó, ó, viu? Isso, não. Ó, ó. Isso, você não tá lá de chavando? Se liga, cruzado. Isso, mano, fácil, vacilou. Mano, não tá nem ligado. Você não tá lá de chavando, sou então. Suicida, então. Ó, ó. Você é louco, João. Ó, ó, ó. Não, vai, tá. Olha. Você é louco, não. Tá aí, você vai quebrar o bagulho todo. Tá bom, tá ligado, né, mano? Você viu? Sexto, o que ajuda o amigo a dar grau. Aí, João, você só vai ter que pegar lá primeiro. Entendi, mano. Caralho. Tá vendo, João? O grau já tá fluindo. Tô vendo, tô... Vai, vai. Tá passando até nas veias. Sétimo, o que vê tutorial no YouTube. Aí, viado, aí, suave. Vamos descobrir um jeito pra nós dar um grau melhor, viado. Mano. Se liga esse vídeo aqui. Ô, pula essa intro aí, mano. Não, é muito grande. Não, é rapidona. Como que é o nome desse canal aí que eu vou me inscrever? É o Pinto do Grau, João. Os moleque de chava. Principalmente da bike verde. Quem é que dá grau? Ah, é só grau e foda. Vai, grau, chave aí. Aí, João, esses moleque aí tudo de chava, João. Pode crer. Principalmente um que não aparece aí, que tem a bike verde. Nessa época era preta e vermelha. É o piruleta. Tá vendo, João? O moleque tá andando com eles no dia, viado. Tá vendo? No dia. Será que nós aprende? Acho que vai, hein, viado. Será, mano? Deixa eu adiantar um pouquinho pra você ver. Os caras de chava mesmo, viado. Os caras ensinando a usar o freio, né? Tudo mais. É, viado. Aí, ó. Aí, ó. Esse de chava. Nossa agora. Senhora! Tenta aí, viado. Tenta aí.
Deixa eu ver se eu aprendi. Cê é louco, João. Nossa, tá bom. Tá bom, já, caralho.